Minha. E hoje eu vou fazer um vídeo de slime. Temos os ingredientes, então bora lá fazer. Agora eu vou colocar cola. Tá bom? Bom? Agora é o glitter. Vamos ver como é que tá essa aqui. Mexe. Agora acho que eu escolhi, gente. Tá bem clarinha por causa que eu coloquei só. Tem esse. Qual que você quer escolher? Desse de estrela. Desse de estrela, então coloca um pouco. Que lindo! Tá bom? Tá bom. Se precisar depois põe mais. Que lindo! Agora, coloca um pouquinho de sabão líquido. Mas como? Só despeja um pouquinho, vai. Um pouquinho só. Ixi, tá bom? Isso. Olha! Mãe! Esse slime, o que aconteceu com ela? Gente! Eita, será que vai dar certo? Não sei, porque parece que eu coloquei muitas coisas. Será que tá certo isso? Uau! Olha como a slime ficou! Meu Deus, cuidado. Tá grudando! Vai, sova ela bem. Mãe, Bota em cima da mesa. O que tu tá achando, filha? bem legal essa slime. E a cor dela? Linda! Gente, vocês têm noção, o cheiro também tá maravilhoso. Tá cheirosa? Tá! Gente, ficou muito maneiro. Que linda essa cor. Pode colocar mais glitter? Quer botar mais? Só mais um pouco? Quer botar o quê? Só? Quer botar dourado, não? Pode ser. Pode ser? Vai ficar bonito. Ai, gente. Peraí, não mexe não. Não mexe não, que eu vou botar a câmera aí. O pessoal ver. Gente, Agora vai. olha como é que a slime ficou. Vai misturando, Mori. Estica, vê se ela faz a bolha. Quase. E o teste, aquele teste famoso? Chega. Estão vendo, gente? Olha aí. Faz pro pessoal ouvir. Eita, fiz errado. Agora sim. Uau. Ela tá muito boa, mãe. Tem. Ficou muito linda. Olha. Parece uma galáxia. Que galáxia? Olha, gente, como que tá. Linda. Olha. Parece até um planeta.
Então, tá ativando. Olha, deixa eu mostrar pro pessoal que tá ativando. Uau! Parece que tem mais slime agora. Mexe, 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 mexe. Com a colher, mexe, mexe, mexe com as mãos. Filha, tá grudando? Tá grudando demais. Será que deu errado? Tá bonita, mas isso aqui tá grudando. Mistura com a outra pra ver. Meu Deus, gente, será que deu errado essa? Nossa, cuidado. Parece uma meleca, gente. Gente, não faça isso que eu fiz, não. Será que tem que colocar mais sabão? Será que tem que botar água boricada com bicarbonato? Vamos testar? Coloca ela toda aqui, filha. Ai, não dá não, mãe. Vai disputar. Eu acho que essa slime não deu certo. Nós vamos tentar ver se a gente salva ela, pessoal. Olha como é que tá a meleca de slime aqui, mãe. Meleca de slime na mão, no pote, aqui na mesa. Eita! Essa slime, lembra que tava grudando? Aí a gente botou água boricada com bicarbonato. Esses são aqui, ó. Aí, olha como é que ela ficou. Agora vamos fazer o teste do clique. Então, gente, eu vou fazer a slime com cola branca em tinta rosa, coache. Vai cola. Tudo? Vai. Acabou. Eu falei que era 2 gotinhas, aí a minha mãe colocou muito. Chega. Bom? Você que sabe. Por assim. Quer botar dourado? Dourado também? Pode colocar um pouco. Vou colocar só mais um pouco. Uau! Agora pode colocar da estrela? Pode. Ixi, acabou. Eu pensei que tinha mais muito, mas acabou agora. E, gente, a gente colocou esse sabão, esse hidratante. Aí a gente colocou glitter desse e desse. O rosa e o prata. É, o rosa e prata. Eu vou misturar. Vou misturar bem. Vai. Para ativar, né? Que é o ativador. É mesmo.
parece que dá já. Não tá dando certo? Vai, mistura mais. Ela tem que, tipo, que desgrudar do fundo. É mesmo. Gente, olha como é que tá slime. Então, gente, a gente já terminou todas as slimes da cor diferente, né? Então, amiguinhos, o vídeo já acabou, mas não fique triste porque vai ter vários vídeos novos. Se vocês gostaram dessa slime, já deixa seu like, se inscreva no canal, ative no sininho das notificações. Um beijão pra vocês e tchau!